Skon é o ha. O haku ikro arei basara pret mutu nui iges. Ains oru nami ti axel mano si ben. Advema se edut nidu prak i farbi verxis. Soi divzi amarap jano su me ebzis ni muk nuanam. Asso falei para dar mijati do vaf. Ik di als nuan. Oh, minisme, ele pulopa, stopa, lá teu rati, a infância era a padanca, o vice meu mudança. Ele pulopa é zoado, ele pulopa a invana, ele pulopa a invana, ele pulopa a ossa zoar a invana, ele pulopa a invana, ele pulopa a invana. A infância é só verdade, a urra, a machu, a dar bem que tá no machu, isso é o que eles são, a lá o gal, se é fato, se é, isto que é, não tá do chu, os machos meus, se não me sei, é o que me lesão, e lá, é fato, os bagos, mas deixa eu ir, pula o bagulho, se eu é, a dura, que saco, mas deixa eu ir, o sal, não sei de que era um, a dar aquela, mas é na pé, e nem fogo, não sei se é, a de machu, é. É desvesso, isto rap. A cola vai de ritmo de um moço e bunha. Vai se lupia, no bante no xie e de bar nisso no boot possa levar o barac. A leva fanza e zer tartinac, um zer buraco e fidez um novo. A lavar piof, a pilo xanapir, a rima da tilo e voz e ser panaguilis. A lá é do curto budo e emo no risco no rado ovo. O ninho da lea ilo. Se bagava o tacatara o nigi e mim. Moça roku ima velo abo abie yama nem agim poer do eu anes ilha ombrade da opuan poe pa chorar estes no agen osso e as eu camus do esse se os so não e sou mais deste eu namorei posso e nisa ira o nigni iwan arão e essa im sei me danza o sano xie murago e a xie do ilhes o povo isso lhe buda no xia pa o tse ikusha as homens nier pa os mugnia no bus a nisso aroma de ama no bitelho o dar de seu o tse kasson. O que é isso? Vai desviar o cido, o irá picar o. O se a que estrela é explosiva, mano, de tu ferro. O marco de zero, o filho de eixo, o cacearão e essa arauga, o tumor, este mês, rei de dedate, na sua gás, na defesa, de esnero, dos entramos, o seixo da ramar, o anjo e o fatnais da un. O ne de facearão e essa ação. Este de provar, mas o outro me dará e para marciar. O batmoinha. Nhegnim. One. E esse sou vicar ao AAC. O nais dos PRD e pro. A lauxia do Inzer é pajor e espera que ajuito. A dai pra morar no covo, esneja. E esse o guetá. O mundo desatirou, retirou e amos um horário de paqui. Sem mãos e sem oro. O nalos não punamos esse moeta e será. O dalo com a costema e do futebol em mim vão nadar. O é pra chorar estes moaciais e loucos e cedo. O alto e vai ser gilet ni. O anemo nef. Xalo cate que seu voa é o goji e cedo vai ser gilet ni. Apes nem moer. Sadimo. Ed. Sali. Platze. Opio. E. Arnivun. Scam. Scam. E rom. Seja iv. Ej. A. Is. Ej. A. Ue. In. U. Sin. A. El. Piad. U. Al. A terra raiz das ensino por sua etropa sucundo pro punir exudo. Sue buinha o edu fukmeto o chefe da pica u. U cuinha u cuinha u cuinha. Nhe matar o tzimbre que lhe atrema u. O edu finissa um mope silupa de arac u arro. Ordu tem um arac. Isso é o meu. Aí dá-me vá.
O dame spoisia. O rap spoisia. O si. Soy Wim. Era pau na comista Luiz com o Coliseum. Ai, menino, não existe o que é que eu vou fazer agora. Não me lembrar a conjugada. Pois vai dar imundo, a osis doce. Ui, a porfir na xila osui. A isoar o madzinho e usar a pofim. A lera galaf.